falando que aqui não é pra dar BR. Hoje tá vacina, tá com buraco, ó. Como é que é? Pode filmar Ferrugem subindo. Vou filmar Ferrugem. Tá filmando, patrão? Tô filmando, vai lá, vai lá. Eita! Pô, Ferrugem! Não escutei. O que foi? A Coré falou baixinho pra mim aqui. O pacote tá mortinho. É.
muito liso. Renatinho, subiu liso demais, velho. Porra! Na pedra. Não, foi antes da pedra.
Marco Aurélio! Sabia. Entrar devagar ali é pior. Sabe por que você caiu? Sabe por que você caiu? Você tentou vir devagarzinho parando. Você tem que vir direto, Marco Aurélio. Você tem que escutar, velho. Se você deixar a moto descer, ela passa. Você tentou parar, não deu a altura do pé. O que que tá doendo? Por quê? Fazer igual ele fez. Vai na frente, filho. Vai na frente. Vai, Marco, que vai esfriar, vai ficar pior, velho. Bora, Marco, bora. Ah, como é que eu vou te deixar aqui desse jeito, rapaz? Bora, anda. Esperar o quê? Piorar a dor? Não. Fala, eu tô morto, não tô aguentando andar de moto. Não pode chegar lá na coisa, na porteira. Vou fazer 40 flexão. Uhum. 40 flexão, vou contar, viu? Tá morto não. Marco Rui é mentiroso. Olha o pezinho no chão, olha lá. Como é que tá doendo? Quem tá com o pé doendo, não faz aquilo lá não. Do Marco Roia. Tá filmado. Nossa senhora. Igual um gato. Thank you.
cara. Já foi.